Planeta Encacetar. Depois de uma caçada que durou várias semanas, finalmente a polícia conseguiu prender o maníaco de São Paulo. Eu sou perseguido porque eu faço, eu tenho obras pra mostrar. Fui eu que fiz o túnel Ayrton Senna, fui eu que fiz as marginais do Tietê, fui eu que botei carpete no Anhangabaú e fui eu que passei sinteco na rodovia do Zé Megrave. E o Minhocão? O Minhocão não, porque eu sou o maníaco espada. Me larga que eu tenho imunidade, eu tenho imunidade. As gêmeas mais velhas do mundo completaram 106 anos na China. As duas estão com tudo em cima e bem de saúde. É impressionante. Ninguém consegue apagar essas velhinhas. Aqui na Bahia fez muito sucesso um pacote contra o desemprego lançado pelo governo. Principalmente a proposta de emprego parcial. Estamos aqui com o Beto Jamaica, do El Chan, que apoia a medida, não é isso? É verdade, eu sou a favor do emprego parcial, porque sair do desemprego para o emprego total, para o baiano, é um choque muito forte, ele pode até morrer. Aliás, morrer não, porque morrer dá muito trabalho, né? Mas vocês aqui no El Chan já estão adotando o emprego parcial? É, nós já adotamos o emprego parcial. Ao invés de contratar outra lourinha para colocar no lugar daquela Pérez, nós contratamos só a parte de baixo, que é o que interessa, né? E a parte de cima? É, a parte de cima arrumou um emprego parcial como estagiária do Bill Clinton. É que aqui no El Chan só tem percussão, mas lá na Casa Branca eles gostam que toque assim, saxofone e outros instrumentos de sopro, né? Injuriada com as traições de seu marido tarado, o presidente Bill Clinton, a primeira-dama Hillary Clinton foi até a ONU, onde fez uma importante declaração. Eu quero comunicar que estou me separando do meu marido Bill Clinton para me casar com o presidente de Cuba, o senhor Fidel Castro. Além de não ser mulherengo, Fidel consegue manter a ditadura há mais de 30 anos. Essa semana, a Polícia Federal fechou a agência de viagens Picaretu, responsável pelo golpe dos ingressos na Copa do Mundo. Vamos falar aqui com o dono da agência. Meu amigo, você não tem vergonha na cara, não? Quem tem que ter vergonha na cara é o turista brasileiro que vai pra França só pra ver futebol. Não quer visitar Notre Dame, não quer ver a Torre Eiffel, não quer saber de museu. O brasileiro não gosta de museu. Eu tenho ingresso aqui pro Louvre. Olha aqui, ingresso legítimo pro Louvre. É 100 reais cada um aqui, que beleza, vai? Não, obrigado. Meu amigo, você tá enrolado, meu amigo. Como é que vai ficar a sua vida agora? Enrolado nada, rapaz. Eu tô tranquilo. Eu já tava pensando mesmo em mudar de ramo. Eu tô abrindo aqui essa farmácia aqui, ó. Só de remédio falsificado. Ah, que beleza. Foi o mesmo que quis. Foi um sucesso a Olimpíada Gay realizada em Amsterdã, Holanda. Os atletas esquisitões bateram vários recordes nas modalidades de salto com vara, boiolismo, quatro estilos e frescura sincronizada. Mas a prova mais disputada foi a corrida de fundo, onde os gays mataram a pau. A equipe brasileira também treinou muito para participar da Olimpíada Gay, mas infelizmente não conseguiu patrocínio e os nossos rapazes acabaram ficando de fora.